Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Oxenor Included na nossa base dos Velozes e Encrencados e ainda aqui no processo criativo aqui, né? Tá praticamente o núcleo duro tá pronto, né? O core aqui vai ser isso aqui, né? Mas eu acabei de notar um detalhe, esse cara aqui, ele não vai conseguir entregar pro compactador microbiano o ponto de entrega a esse bloco aqui, ó. É esse bloco aqui, o ponto de entrega, tá? Então acredito eu que para resolver isso a gente teria que descer um bloco de altura. Descendo um bloco de altura, ainda cabe aqui o fogão. Falando nisso, como é que tá a pesquisa do fogão? Ah, só falta os 20 tiros ali, né? Eu vou deixar acumular mais um pouco de hidrogênio para ligar esse cara aqui, porque ele puxa muita energia, né? Então vamos deixar acumular hidrogênio, aproveitar que tá indo bem agora, tá tudo bem. O estresse está controlado, tem comida. Vamos dar uma segurada aí nesse fogão por enquanto, né? Eu vou descer isso aqui dois blocos dos dois lados. E aí, qualquer coisa, eu tiro essa porta aqui, ó. A gente desmonta essas duas portas e fecha com um bloco, né? E a altura disso aqui, na verdade, vai ser aqui, ó. Três blocos de altura. Vai ser assim. Essa é a ideia. Acho que aqui vai ficar show de bola. Deixa eu tirar aqui estruturas. Tira isso aqui. Aí aqui, deixa eu ver. Então, aí esse cara aqui, eu poderia pôr isso aqui lá para cima, né? Eu colocar isso aqui lá para cima, se eu colocar isso aqui assim, ó, eu acho que é melhor, porque eu posso deixar um espaço vazado aqui. Mas assim, o problema é que dentro da sala de recreação não pode ter material não, equipamentos industriais, né? E infelizmente aí o carregador de transporte é um equipamento industrial, né? Então é um maquinário industrial. Aí complica a nossa situação. Vamos desmontar aqui, desmontar esse cara aqui também. E aí descendo um bloco de altura, esse aqui vai conseguir pegar tudo. E esse aqui vai conseguir pegar tudo. E esse aqui também, tudo e tudo. Só que esse aqui não pega aqui em cima. E esse aqui pega aqui em cima. Então talvez mudar esse cara pra cá. Tá, por enquanto vamos deixar assim. Vamos ver o que que dá. Deu uma bugada aqui no chão aqui, ó. Aí, voltou ao normal. O chão deu uma flicada ali. Tira esse pedaço aqui, tira esse pedaço aqui. Beleza. Acho que aqui a gente tem um início, né? O problema é que eu não vou conseguir produzir a porcaria do vapor, né? Porque como é que eu vou continuar resfriando essa área aqui? Se aqui dentro aqui já chegou na temperatura que eu queria. Como é que a gente pode resolver isso? A gente pode resolver isso aumentando a área por onde esse etanol tá passando. Só que ele vai deixar a base muito fria. Ele vai resfriar toda a base. E aí não é legal. Não é legal. Aqui provavelmente eu vou fazer minha primeira fazendinha de trigo, né? Desse lado aqui. Aproveitar que já tem um geyser de salmoura fria desse lado, já é um adianto, né? Os drequinhos estão indo bem, mas sei lá. Fecha aqui, fecha aqui. Aí vamos ver agora. Agora alcança, ó. Agora esse aqui alcança, esse aqui alcança, que cabe certinho o forno. Então tá tudo certo. Hidrogênio tá subindo devagarzinho, já tá em 650 gramas ali. Então, beleza. Né? Não tem jeito, a gente tem que focar nessa parte aqui da base, pelo menos por enquanto, porque eu tenho que esperar os drecos produzirem o canis que a gente vai usar. Então, tá, tô meio que encurralado aí, né? Não tem muito o que fazer. Eu vou. Como é que tá aqui esse hidrogênio aqui? Eu vou abrir essa área aqui mais pra cá e vou trazer um fio até aqui que eu quero começar a Jana começar a fazer a exploração espacial. Só que eu queria subir um fio normal pra lá, né? Não queria subir o fio. Esse fiozinho aqui, ele tá ligando o quê? A bomba, o DJ Bo, pode ser esse aqui. Ele vai vir por aqui, depois ele vira aqui, vem aqui, depois ele vira aqui, sobe até aqui onde eu vou colocar para começar a exploração espacial. Preciso ver onde é que estão as coisas em volta, né? O telescópiozão vai ficar aqui, ó. Na verdade, vai ficar aqui que tem uma berolinha ali que pode me atrapalhar. Aí, boa. O ponto de entrada do telescópio é este ponto aqui, ó. Então tem que bloquear aqui, ó, pro duplicante, porque o duplicante entra aqui, ó. Então tem que bloquear aqui. Se eu deixar sair todo esse hidrogênio daqui, saindo todo esse hidrogênio daqui, eu. Tem que pôr as pontes, né? Eu não posso esquecer das pontes. Fica só oxigênio. Então manda esse hidrogênio embora e que se dane. Essa merreca aí de hidrogênio não vai fazer falta, não. Uma ponte aqui, outra aqui e só, né? Pelo menos por enquanto. Até eu começar a construir tudo que deve ser construído. Isso, espirra. Vamos lá, acelera. Começar a trazer a comida pra cá, né? Já seria, acho que aí, uma atitude interessante, né? Da minha parte.
começar a trazer a comida para cá, porque o problema é que o local de alimentação tá longe, né? Se eu fiz, eu tô, tenho 13 duplicantes, então eu tenho que fazer pelo menos uma área aqui para eles se alimentarem aqui em cima. Então vou desmontar esses dois aqui e a gente pode usar essa área aqui para pôr uma escada. Essa área vai ficar aberta, putz, fechar aqui assim, ó. E agora? Fechar aqui assim. Fecha aqui pelo menos por enquanto, só pra gente ter um local para esses caras se alimentar. Colocar aqui no meio, fica três para cima e três para baixo. Assim. Então, tira esses dois aqui. E aí a porta fica assim. Aí, boa. Alerta de abertura de superfície. Deixa esse gás hidrogênio sair, né? Deixa ele ir embora. E aí depois a gente põe uma portinha para evitar a saída dos outros gases. Abrir mais um pouquinho. Custa nada, né? Show. Estresse controlado, comida subindo. Tudo certo. Aqui é no meio. Uma portinha aqui, outra ali. Puxa aqui. Mesmo esquema, duas portas, uma porta aqui, dá pra fazer mais um refeitóriozinho. Fazendo isso aqui, qual vai ser o problema? O problema é que eu não vou ter o bônus de tudo, né? Já sei o que eu vou fazer, vou deixar. Fecha aqui assim, pelo menos por enquanto. Depois a gente vê o que faz aqui pra baixo. A ideia vai ser aqui, mas eu preciso tirar isso aqui daqui. Aqui dá, vai dar pra fazer um refeitório legal nessa parte aqui, ó. Na verdade, eu só precisava tirar um desses caras daqui, né? Mas, vamos lá. A gente consegue transformar tudo isso aqui em um só, deixando aberto assim, ó. E abre aqui também. Aí põe um vaso lá em cima. Um vaso suspenso. Põe um aqui e um aqui. Se eu tentar passar aqui, eu acho que ele alcança lá, ó. E aí a gente pode continuar isso aqui pra cá. E aqui mesma coisa. E aqui eu tenho que fechar de novo, porque aqui é área de recreação. Aqui e aqui. E aí dá pra fazer aqui dentro o quê? Mais decoração, né? Coloca uns vasos suspensos aí que já resolve. Pronto. Depois a gente coloca o bloco de mármore. Aí aqui vai ser 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 de cada lado dá 14. Lá em cima cabe. Eu tô usando a cafeteira, mas a gente pode transformar isso aqui numa outra sala de recreação. Então não tem problema. Então eu tenho que ter pelo menos um bebedouro ou um telefone. Um telefone de cada lado. Aqui, ó. Sim, aqui, 3, 4. E aqui um telefone de cada lado. Telefone comunitário. Aqui. E aqui. Aqui eu posso puxar daqui. E aqui eu posso puxar daqui. Acho que aqui ficou legal, né? Já chegou aqui. Ó, oxigênio ainda. Como é que tá aqui os gases? Deixa eu ver. Oxigênio tá subindo. 300 gramas já é o suficiente. Ok, aqui eu já vou começar a perder oxigênio. Então, escotilha mecanizada. Pra dar aquela travada. E um bloquinho. Pronto. E aí vai ter oxigênio aqui. Vai fazer a pesquisa. Vai voltar e respirar. Fazer a pesquisa. Voltar e respirar. Assim, né? Tranquilão. Estresse 64. Tá bom. Vagalume ali querendo zoar o esquema. De onde esse vagalume veio, né? Fica aí o questionamento. Veio daqui, ó. Esse vagalume tava aqui. Como é que ele conseguiu isso? Ah, não. Ele tá aqui, ó. Acho que deu bom aqui, viu, mano? Acho que ficou bem legal. Aqui depois a gente soca a decoração, troca por bloco de caniço ou bloco de vidro. Tanto faz. O mais importante é funcionar. Drecos, ok. Ovinho, quanto falta? 61. 1%. Acabou de botar esse aqui, né? 37%, tamo indo bem. Os Drekos estão escovados e felizes. Ovo de Dreco vai aqui, ovo de Dreco. Esse aqui tinha que estar no 10, né? Subi 10. Aí. Enxofre, 6 toneladas, beleza. Construiu tudo até lá em cima. Só falta energia. E aí a Jana já faz a pesquisa. Construção. Subi 9 agora essa parte aqui que faltou. Pode fazer tudo logo aqui. Problema, não. E aí vamos colocar duas geladeiras aqui. O resfriador aquático tá tentando trabalhar aí, ó. Fazer de outro material, porque aí ela troca a temperatura mais rápido. Fazer de. Deixa eu ver o que eu tenho aqui disponível. Seria obsidiana, né? Obsidiana ou rocha máfica. Os dois têm a mesma, né? Tem a mesma característica aí de termorreativo, certo? E com isso, agora eu resolvi o problema da minha comida estragando, né? Levar agora esse cara daqui pra cá. Só que respeitando essa altura aqui, ó. Se eu for pegar daqui até onde dá, com 4 de altura, aqui vai dar 84. Se eu der mais um, dá 105. E aí eu posso manusear esse tamanho. Mas a gente não precisa seguir esse padrão, né? Fazendo ao contrário, aqui não conta a porta. Daqui para cá, se eu pegar com 4 de altura, 96 dá aqui, ó. Exatamente aqui. Então a gente pega este bloco aqui. E ele vai ficar aqui. Vai vir até. Eu precisa vir até aqui que depois tem que colocar o negócio lá de fertilizante, né? Essas coisas tudo. Pra cuidar das lagalartas, na verdade. Fertilizante, tô viajando. Ó, o duplicante já usando o telefone. Fechou os bônus?
por enquanto nenhum bônus ainda fechado. Tem que colocar uma planta aqui, pode ser semente de explosão de êxtase, que funciona de 20 até 50 graus, plantar. Olha lá o duplicante, ó. Como eu, o bônus que vai ser de 1, né? O bônus, 1 ou 3. Cheio de fofocas. Aí, traduziu pra cheio de fofocas. Eu falei fofoqueiro, né? Falei fofoqueiro, seria melhor fofoqueiro, mas ok. Chastomber aí, vamos abrir essas portas todas. Aberto, abre tudo, faltou um bloquinho aqui. Tá ficando legal isso aqui, hein? Tô gostando. Comida subindo, tá na hora de destruir essa geladeira. Desmonta ela, copia as configurações dela e cola nessas outras duas. Qual que é o problema disso aqui ser dessa forma que está agora, nesse momento? O problema é que o duplicante, ele vai pegar a comida de um lado e vai ter que ir pro outro, né? Ele vai ter que fazer um rolezinho aí, né? Mas é, isso é temporário, né? E também eles têm tempo pra isso. Pode deixar tudo aberto essas portas. Aí, cheio de fofocas. Por quê? Porque tem 2 telefones já na base, né? E aí, cheio de fofocas, dá 3 de moral pra eles, né? Se você constrói um só, você ganha 1 de moral. Opa, ó, o hidrogênio subindo, ó. 1,7 kg. Beleza. Estão estabilizando a coisa toda aí. Vamos copiar o que tá nesse fogão pra aqueles fogões lá de cima, né? E copiar o que tá nesse cara aqui pra aqueles cara lá em cima. Aqui... E aqui. Dá até pra botar um armazenador aqui pra colocar algumas coisas, mas não tem essa necessidade, não. Se puder trazer a comida pra cá, humilde. Ó, os duplicantes estão fabricando alguma coisa. Ou estão consertando. Estão consertando os trajes. Traz a comida toda pra cá pra parar com essa estragação de comida. Boa. Estão trazendo tudo pra uma geladeira só. Como é que ficou os bônus aqui? Temos um refeitório aqui, porque... O que faltou? Faltou alguma coisa aqui. O bônus que essa planta dá não é o suficiente, não. Pera aí, restaurante. Item de decor mais 20. A planta não tá dando decor, porque a temperatura aqui tá 15 graus. A folha feliz vai até quanto? Ó, o telefone tá tocando, ó. O telefone tava tocando. Essa aqui vai de 20 a 50. Tá frio aqui. Por que que tá tão frio? Aqui tá quente e lá tá frio. Planta aqui. Tem alguma outra planta que eu possa pôr ali de decoração que eu tenha disponível aqui no momento? Não, né? Ó, a Jana não tá pegando insolação porque ela tá no... Esse bloco do meio que conta, tá? É que tá escuro agora, né? Não vai dar pra ver. Ó, tá vendo? Ela vai lá, respira, volta. Perfeito, ó. Pesquisa muito rápido. Aí, ó. Já tá pesquisando aqui, depois pra cá, aqui, né? Sentido horário, a pesquisa, de cima pra baixo. Todos os drecos nasceram, hein? Tá tudo aqui já, ó. 4 drecos felizes. Estão trazendo a comida pra cá. É, pode voltar pra sub-9. Aqui. Essa geladeira tá ligada, mas na verdade ela tá no econômico. Ela deveria estar no econômico, pelo menos, né? Mas não precisa dela ligada, não. Vamos dar um clears aqui, ó. Pronto. E desconstruir aqui embaixo. Chega, né? Desconstrói esse cara aqui. Deixa só a decoração. Pode deixar o bebedouro também. E aqui tá, virou uma sala de recreação. A partir do momento que desconstruir tudo aqui, virou uma sala de recreação. Vamos ver. De um lado é restaurante, do outro é restaurante aqui. E aqui do outro deu ruim, que essa planta tá muito fria. De 20 a 50. Caramba, eu não tinha uma outra planta de decoração pra eu pôr aí? Eles usam o telefonezinho mesmo, né? Quanto tempo será que dura esse buff? Depois tem que ver quanto tempo dura. Semente de urtiga ia ser bom, hein? Semente de urtiga é muito boa. Vai de 10 a 30. Deitar a folha feliz de novo. Tá vindo um friozinho de lá pra cá. Que tá incomodando aqui, né? Essa água aqui também tá segurando muita temperatura. Vamos abrir isso aqui. Secar esse chão. Já vai eles pisar na água. Boa. Pode secar aqui também já. Aí, como a gente vai se ajeitando devagarzinho, ó. Depois que estabiliza... E tome fofoca. A Jana fofoqueira. 3 de moral, mano. Ajuda. Pô, ajuda bastante. É, não tá pegando bônus desse lado aqui, mano. Tá muito frio. Bom, 46 graus aqui a temperatura da água. Ah, sabe o que faltou? Faltou isso aqui, ó. Desmonta, desmonta. Vou colocar mais umas folhas felizes aqui, já que eu tenho 44 sementes de folha feliz. Faltou um sensor aqui de temperatura pra essa porcaria dessa bomba não ficar puxando à toa. Põe aqui o sensor. Passar por aqui. Aqui, ó, assim, aí. Construíram aqui embaixo já? Já construíram. Então, agora tem que tirar isso aqui daqui, né? Tirar esses 2 desodorizadores. Eu coloquei pra água entrar aqui nesse sistema. Aí, tá vendo, ó, o que eu falei? Tá vendo? A água com germes, ela não vai entrar aqui. Enquanto tiver água pura vindo aqui, água potável vindo por aqui, essa água aqui não entra aqui. Então, agora aqui nós vamos fazer o seguinte. Esse cara vai vir pra cá. Esses 2 caras vão vir pra cá. E a gente vai mudar esse esquema aqui. Vai mudar tudo aqui. Então esse cano aqui é o cano de saída, ele passa a ser aqui, né? E o cano de entrada, ele passa a ser aqui. Pera aí, faltou errado aqui. Esse aqui... É, na verdade tá certo. É que a entrada é aqui e aí ele desce. Né? A prioridade é do retorno da água pros banheiros. É isso aqui. Que eu vou tirar esses caras daqui e finalizar a parte do banheiro. Pode construir aqui, fazer aqui o que faltou de chuveiro. Talvez fazer uma reserva natural, quem sabe?
fazer uma reserva natural no chuveiro. Tenho pipe pra isso. Tem um monte de pipe. Ih, tá molhado aqui. Será que já dá pra passar lá pra cima já? A cozinha. Desmonta tudo aqui. Desmonta tudo. Subir essa cozinha aí. Desmonta esse cara aqui também. Desmonta isso aqui. Iluminação. Como é que vai ficar essa iluminação aqui? Se eu colocar uma lâmpada só aqui, acho que já dá a iluminação suficiente para os dois, para todos. Eu acho que uma lâmpada aqui dá. Dá mesmo, ó. Bem aqui a lâmpada. Tira aqui. Vai ser dar uma segurada nessa temperatura que tá vindo de lá para cá. Aqui tá segurando, né? Aqui tá segurando tudo. 6 graus aqui, mas o problema é aqui, ó. Mais dois caras desse. Pronto, comida aqui. Não estraga mais. Vamos conferir aqui. Mudança por ciclo zero, né? Congelado zero, atmosfera estéreo zero. É isso aqui que eu quero. Mesmo ela estando a 1,6 graus, né? O que importa é a atmosfera em volta. Então, tudo aqui tá garantido. Opa, refrigerado só? Rango em conserva? Por quê? Refrigerado. Então tá bom. A gente já vai resolver esse problema aqui. Pera aí. Tinha que pôr mais cloro aqui, né? Isso é verdade. Eles conseguem construir uma saída de gás aqui para jogar cloro aqui, viu? Deixa eu testar, ver se eles chegam aqui. Ok, já construíram. Então, essa bomba aqui, ela só vai ligar quando tiver acima de 150 graus. Certo? É isso que eu quero. E aqui, pode fechar aqui. Lâmpada. Essa lâmpada deu ruim. Do outro lado lá, deu certinho. Bem aqui, ó. Só que essa aqui deu ruim. Ua, tava tão bom pegar o ambiente iluminado. Aqui não dá, também não vai contar. Aqui também não vai contar. Aqui não vai contar. Se eu colocar. Ah, aqui, se eu colocar uma aqui, pega lá embaixo, ó. Certinho, ó. Então é uma aqui e uma aqui. Uma aqui e uma aqui. É isso que eu quero. Subindo hidrogênio. 2 kg já. É isso aí, galera. Stabilization. Ó, já tem mais um ovo de Dreco. Já tá em 8% a incubação. Os Dreco estão repondo ali o que tem que repor, beleza. Tá tudo bem. Vou colocar uma escadinha aqui, ó. Na verdade, aqui. Eu tô querendo puxar um pouco desse cloro aqui. Ó, eles alcançam aqui, ó. Pra colocar uma saída de cloro aqui. Tá faltando troca de temperatura aqui. Onde que é? É aqui, ó. Pode usar esse daqui mesmo. Só destruir essa ponte. E aí, aqui, o que a gente vai fazer? Pra eu colocar uma bomba aqui. Pior que tem dióxido de carbono aqui. Pior que não tem, não. Mas tem oxigênio, mano. Não vou mexer com isso aqui agora, não. Mexer com isso aqui agora, não. Deixa assim. Atmosfera estéreo, refrigerado, tá bom. Opa, já não encontrou um planeta aí. Ahá, Sugisco. Pertinho. Pior que lá tem caniço, né? Fazer o seguinte. Sobe até aqui, vamos ver. A gente consegue explorar pra cá. A gente consegue, na verdade, fazer um foguete já aqui, viu? Consegue, claro. Consegue mesmo, Marcelo. Isso aí. Faz a pesquisa, não, que você vai ver os 10 foguetes que você vai fazer. Perdendo o bônus do restaurante desse lado aqui, ó. Deixa eu ligar. Isso aqui já. Isso aqui também quase não vai usar. Acho que isso aqui tudo dá pra ligar em uma fonte só de energia, viu? Isso é perigoso quando esse cara aqui ligar. Mas mesmo eles ligando, ainda aguenta mais 3 de 240 ligados ao mesmo tempo. Acho que dá pra usar tudo aqui, viu? Dá pra arriscar. Dá pra arriscar. Bom, aos poucos tá ligando aqui, né? É o que importa. Eu consigo transformar isso aqui em vapor já pra iniciar o processo? Eu consigo. Se eu for colocando blocos aqui, eu consigo transferir a temperatura que tá no, no aqui pro bloco, né? Quanto maior a massa do material que eu colocar aqui, mais eu consigo transferir. Sabe o que eu deveria fazer aqui? É verdade. Essa porta aqui, ela tá conduzindo a temperatura para fora. Mas no momento, para mim, é interessante que essa temperatura vá para fora. Só no momento. Mas depois eu vou trocar essa porta aqui por um bloco aqui, ó. Por enquanto, eu quero que mantenha assim, que eu quero que aqui dentro aqueça, meu. Já tá em 51 graus, ó. Então tá funcionando. Por enquanto, pelo menos, tá ok. Deixa eu ver como é que tá a situação aqui. Aí, beleza. Aqui eu vou agora fazer o seguinte. É pliers aqui. Na verdade, conecta aqui de volta. Essa bolha tem que sair daqui. Tira esses canos daqui. Tira... esses caras daqui. Quase que eu fiz besteira. Quase, quase, quase que eu fiz besteira. Quase que eu conectei os canos ali no sistema de esgoto. Conecta aqui. E o Pliers é aqui. Pronto. Conseguimos tirar o cara ali do lugar onde ele tava atrapalhando a gente. Então agora mudou. Agora é esse aqui que tá fazendo o serviço de limpar a água. Como é que a gente faz agora? Agora a gente conecta a saída desses daqui pra transferir essa água que tá aqui pra cá. Aí eu pus a saída direta, né? Era pra entrar aqui a água. A água poluída tem que entrar aqui, ó. E aí a saída entra aqui. Pode desconstruir já isso aqui? Não tem problema. O problema é se eu desconstruir esses caras aqui, é que eles vão gerar uma quantidade absurda de oxigênio poluído aqui à toa. Vamos abrir aqui já. Aqui não posso tirar. Pode conectar aqui para transferir essa água. Aí, beleza. Tira isso aqui. Tá, vou fazer o seguinte. Vou dar um pliers aqui. Aí essa água do esgoto, ela vai dividir entre esses dois caras. É pra guardar o excedente? Então tá certo, pô. Se é pra guardar o excedente, então deixa assim. Deixa assim. Sempre a água vai ir primeiro pro banheiro, depois... deixa assim. Não tem problema, não. E agora a gente conecta esses caras. Se eu colocar aqui, o excedente vai passar direto, né? Isso. Constrói aqui. Soltar ali aquela água logo. Agora tá sobrando água. Oh, como assim não ouviu uma canção? Tá de brincadeira?
Sub-10 aí, ninguém abraçou o ovinho. Esse batador aqui eu já posso finalizar, né? Tira fora. Desconstrói aqui. Pode tirar tudo isso aqui já. Pronto, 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 pronto. Limpei tudo. Esse cara também sai. A medida aqui já tá certa, né? Ó, tá limpando aqui o reservatório. Tirando toda a água dos reservatórios. Lembrando que não pode desconstruir o cano, né? Senão ele... O cano da entrada. Senão ele entende que não está funcional ainda. Fazer a última medição aqui. 96, certinho. Já dá pra desligar já essas rodinhas de duplicante aqui. Já fizeram o serviço delas. Foi manter a base, né? Na crise do hidrogênio do episódio passado. Nós iniciamos na crise do hidrogênio. Ó, acabou a água aqui, ó. Esse aqui já era. Pode desmontar. Nosso Lucas saiu do banho e já desmontou. Aí sim. Tô querendo fazer a reserva natural. Tô querendo fazer essa reserva natural aqui, hein? Daria um pouco de trabalho, que eu teria que tirar alguns chuveiros. Vou trocar esse bloco aqui, que ele é muito feio. Aí, pronto. Vai ser aqui. Ó a velocidade do Mauro. Você é louco. Ó o Mauro como tá construindo rápido. Já tá ninja, já. 2 toneladas de enxofre, hein? Dá pra pôr até um vasinho aqui, lateral aqui. Quase nunca uso esse vaso. Dá pra pôr ele aqui, ó. De cada lado. E a fofoca tá rolando solta, ó. Rapaz, o papo tá bom. Apreciado, cheio de fofoca. Aí sim. 95%. Quem está estressando? Dona Jana. Por que, Jana, você está tão... Vamos ver como é que tá o mapa estelar aqui. Ela terminou já toda a exploração em volta. Ah, estou pisando aqui, ó. Acabando já aqui, ó. 30, 40, 10, acabou. Beleza. Pode desmontar. Até que enfim, né? Vou liberar essa parte aqui. Orra. Abriu aqui, abriu aqui. Aleluia. Vai descendo. Vai embora. Todos duplicantes tão felizes, meus amigos. Não tem tempo ruim. Eles constroem, eles fazem, tem que ser feito. Tá, vamos lá. Se vai ter um chuveiro aqui. Tirar esses canos fora, que estão me atrapalhando já. Quase cheio de água aqui, hein? Acho que em vez de eu colocar assim, acho que eu vou... Em vez de pôr a ponte, acho que vou dar uma dividida aqui nessa água poluída aqui. Isso aqui, ó. Dividir aqui. Vai um bloquinho com bastante germe e outro sem. Um com bastante e outro sem. Tá, se vai ficar um chuveiro aqui, então é aqui, né? Desmonta isso aqui. E aí vai desmontando de dois em dois. Monta, desmonta, desmonta, desmonta e desmonta. Tem alguma planta aqui em volta que vai me atrapalhar. Talvez esses caras aqui, mas eles já não estão mais fazendo o que tem que fazer, né? A temperatura ficou muito alta pra eles. A altura seria aqui agora. Então aqui vai uma estação de escovação e um ponto de soltura e um alimentador, né? Então mais um bloquinho aqui, ó. Esse aqui é o ponto. E desmancha isso aqui tudo. É, eu não posso, se eu for fazer a porta, então se eu quiser, pra cada altura tem que ser essa aqui, né? Tem que ser assim. Não pode ficar aberta a diagonal, hein? Não esqueçam, senão não funciona. Vou ver esse monte de material que tá aqui no chão, que eu posso perder, vai ficar preso dentro da... Melhor não arriscar. O último lá no canto. Cancela, cancela. Lá no canto último é a placa do parque, certo? E aí eu vou desfazendo daqui pra lá e colocando o chuveiro de volta. Assim, boa. Minério de cobre. Desmonta aqui, desmonta aqui. E aí eu vou desconstruindo aqui, fazendo o chuveiro agora ao contrário. Esse chuveiro vem pra cá, pode ser de ferro... Não, de cobre. Cobre e a gente vai refazendo o lado de lá pra cá. Se eu só limpar aqui essa área, né? Coletar tudo somente, subir 10 e dar um K10 aqui. Os duplicantes fazer a limpeza. Talvez... É, não, vou tirar tudo mesmo. Rapidinho eles tiram. Muito rápido. Vai ter que tirar esse chuveiro aqui agora. Fazer o bloquinho e desconstruir. Não, faz o bloco primeiro. Fazer logo todos, vai. Não tem problema ficar um ciclo sem tomar banho, não. Aí, pronto. Aí já faz logo assim. Só precisava de 4 plantas, mas eu vou pôr até o final. Constrói aqui, já desconstrói essa. Já desconstrói aqui. Vamos, gente. Constrói, constrói. Só os piores construtores vieram pra cá, né? Desconstrói agora aqui as portas. Aqui e aqui. Pimba. Ó o Mauro, olha a velocidade que o Mauro desconstrói a porta. Vai aprender com o Mauro aí. Pronto, tá feito. Certo? Agora a gente traz pra cá o quê? O pipe. Vou colocar só uma escadinha em cima aqui pra ninguém fazer cagada. Beleza? Um ponto de soltura e um armazenador. Trazer as sementes pra cá. O que eu vou plantar? Plantar lagafruta mesmo. Plantar lagafruta e dar lagafruta seca. Ideal era uma planta que... Não ficasse me dando trabalho depois. Já que eu não tenho muitas opções aqui, não. As outras não crescem que eu tenho. Vai lagafruta seca mesmo. Semente de lagafruta. Traz pra cá. Angárvore não. Traz pra cá. Traz os pipe pra cá. Sub 10, certo? E vamos laçar aqui. Sub 10 no laço. Pode laçar aí uns 3, 4, vai. Deve estar cheio de ovo aqui dentro. Eles ficam lá até morrer de fome. Pode desmontar isso aqui agora. Eles continuam trazendo tranqueira. Oh, a porta. Os pipe. Lá vai ele com a semente embora, ó. Isso, planta onde você quer. Pode ficar tranquilo, ninguém vai te impedir não. Seu maldito. Vai morrer, não, vou laçar ele. Não vai morrer não, laçar esse aqui também. O outro aqui ficou preso dentro da porta. Só pipe inteligente, né? Aí plantou a primeira, desmonta aqui. Desenraizar essas daqui que os pipe plantaram aqui embaixo. Apesar que vai ser lagafruta aqui, né? Mas
Ok. Se eu aumentar isso aqui um pouquinho mais para trás, eu coloco um ponto de soltura aqui no final para colocar uma lagarta aqui. Ou um doçouro, mas é mais lagarta mesmo. O ponto de soltura já pode sair e volta a chuveirada. Já plantou? Já plantou, pô. Lembrando que se os pips pegarem a semente ao mesmo tempo e carregarem para o mesmo lugar, né? Eles plantam no mesmo lugar. Tá? É um bug bonito aí de ver, viu? Pronto. Agora sim, ó. Agora eu tô vendo vantagem. Plantou de novo. Eu vou trazer uma lagarta pra cá. Mas eu teria que alimentar ela também. É um saco, né? Ela come sucarose e enxofre, né? É. Ela devia comer outra coisa. Tem 84 blocos de tamanho. Aí sim, hein, Marcelo? Aí você tá jogando o que sabe. Só pode ter 64. Vou ter que tirar 20 blocos. Como é que eu vou tirar 20 blocos? Tem que dividir. Ah, não. A reserva natural vai até 120. Aí, pô. Agora sim. Eu estou viajando. Tem alguma coisa errada, né? É o parque, pô, que é 64. Que susto. Pronto. Agora temos uma reservinha. Mais 6 de moral pra essa galera que estressou agora. Quem estressou? O João extravasando. Não! Não acredito! Não é possível um negócio desse, mano. Eu não acredito, não acredito, mano, não acredito nisso. Olha que maldito, por que que ele veio nesses blocos? Tem que tirar tudo daqui agora, tudo, tudo. Desmonta, desmonta, faz de novo o bloco, faz o bloco aqui, coloca aqui, coloca aqui. O que que estressou o João tanto? 65%, deixa eu ver aqui. Caramba, 40% de estresse ele tá levando, de moral baixa. Tomando trintão de moral baixa, mano, João. Ô, João, vou ter que fazer você esquecer as habilidades? Parece que sim, né? Parece que o João exagerou um pouco. Chamou minha atenção, João. Desmonta aqui. E aí esses pipi tudo aí vão virar carne. Porque tem bastante pipi aqui guardada. Pegou a semente. Plantou. GG. Só matar. E aí eu posso manter essas portas aqui abertas agora. Como é que ficou aqui? Vamos ativar a colheita automática. Como é que tá os drecos? 5 drecos, hein? Quase no limite aí. Posso começar a pensar no próximo viveiro já. Deixa eu abrir aqui. Pra eu já plantar aqui. Que depois eu vou trazer pra cá um pouco de cloro. Vamos lá, vamos refazer isso aqui. Desmontar, desmontar. Isso, faz tudo lá de fora. Não precisa entrar aqui, não. Diminui a velocidade aqui, porque os duplicantes ficaram ociosos, né? Não tem mais o que eles fazer. Tô tudo no aguardo dos drecos. Coloca aqui dois para cada lado. Aqui eu posso abrir. Aqui vai isso aqui. Põe mais um desse. Então eu preciso aqui do quê? De um ponto de soltura e de um alimentador. É isso. É isso que eu preciso. Vai isolar aqui atrás? Sei lá. Poderia trazer para casa lá, lagalarta. Já dá pra. Ó, tem 2 ovos de dreco já cozinhando. Já. Cozinhando não. É, incubando. Vou trazer uma lagalarta pra cá. Ela poderia comer, né? O broto do. É verdade. A lagalarta ela poderia comer esse brotinho aqui que ela arranca. A gente não precisa se preocupar com isso. Fazer assim, ó. Aí eu vou colocar uma porta aqui. Se precisar passar, tá liberado. Vamos lá. Pingar um petróleo aqui. Era melhor pingar desse lado. Não, tem do outro lado também. João maldito. O que faltou aqui que isso aqui não tá carregando ainda pro lugar onde tem que carregar? Vamos lá, gente. Por que vocês não terminaram os cabos? Vocês não alcançam? Não alcança? Uma escadinha aqui. Uma de cada lado. Ih, rapaz, esqueci aqui do. Aí sim. Seca aqui de novo. Seca aqui. Devia ter algum líquido que gerasse atmosfera estéreo, né? Tipo, o cloro líquido, né? Porra, que é um negócio mais, né? Melhor para matar germe do que a porcaria do cloro líquido. Pronto, aí esse aqui vai ser responsável por pegar tudo que é comestível. E ingrediente, né? É ingrediente também. Pronto, agora tudo que vai ser fabricado vai ser jogado para cá. Assim que finalizar ali. Olha lá, já tá jogando para lá, mas por enquanto não vai funcionar porque eu ainda tenho que tirar esses 2 blocos aqui, secar, né? Porque o petróleo não é uma atmosfera muito agradável para deixar a comida, diga-se de passagem. Ó, a comida tá toda aqui, ó. Não, tem 2 quilos de churrasco aqui. Cadê minha comida? Eles estão proibidos de passar aqui. Ah, tá, estão proibidos de passar. Vem para cá. Vem para cá. Você vai estragar meu airlock aí. Filha da mãe, mano. Pera aí, impressão minha ou ele ignorou a passagem aqui e passou por uma porta que estava bloqueada? Esses duplicantes estão demais, bicho. Que isso, não dá pra brincar com esses duplicantes, mas não. Vai daí, Samu. Você vai entregar ou vai construir? Tá. Cheio de lagarta, cheio de mucura de pedra. Então agora eu copio esse cara aqui pra cá e pra cá. Copio esse cara pra cá e pra cá. Enxofre zerou. Já era esperado. Não fica aí não, chumo. Já falei pra você, mano. O Mauro tem 2 ali. O Mauro tá fazendo. Sai daí, mano. Sai daí, sai daí, sai daí, sai daí. Sai fora que vocês vão zoar meu airlock. Ele só não tá zoando porque tem dióxido de carbono aqui, né? É isso mesmo, ó. Tinha dióxido de carbono ali que tava segurando. Agora eu tenho que colocar a bomba aqui. Ligar o fio de novo.
tirar o gás daqui, né, o oxigênio daqui e o dióxido de carbono e jogar o cloro de novo. Tava querendo trazer esse cloro aqui, mas eu tô com medo. Pô, não era pra ter acontecido isso aqui não, viu? O João aí deu uma estressada e pior que ele nem usou ainda o negócio. Ele tá com... Que estranho, agora ele tá com 24 de moral. Tá, então cancela aqui o João, vai. Cancela? Putz, não cancela. Tá, vou dar o players aqui que cancela. Pronto. Só esperar ficar no vácuo aqui de novo. Deixa eu até colocar aqui pra proibir a passagem já, que agora eu não preciso mais entrar aqui. Ainda bem que eu não desconstruí tudo, né? Porque eu ia construir e colocar o bloquinho aqui. Vou colocar aqui as duas saídas de novo de automação, né? De... Sei não, viu? Eu tô pensando seriamente em não tirar esses caras daqui de baixo, não, viu? Porque acabou ficando legal aqui. Vai dar 18 duplicantes total. Sei não, viu? Tô pensando seriamente em manter do jeito que tá. Porque eu ia transformar isso aqui em salas de recreação. Né? Aqui, ó. Não cabe uma turbina de vento aqui. Não cabe. A turbina de vento precisa de 5. Gente, constrói aqui pra comida começar a descer de novo pro gelado. Já dá pra pesquisar o fogão, né? Dá pra pesquisar o fogão já. Só esse cara aqui dá uns dois tiros aí pra baixo. E a Jana finaliza a pesquisa. Tá dando 136. 136 por ciclo tá dando. Então, um ciclo, a gente faz essa pesquisa aqui fácil. Ai, gente. Vai que a comida tá parada aí nos trilhos aí, pô. Constrói rápido aí. Ó, a bomba já entrou no vácuo, então já posso desmontar ela. Nosso chumbo é uma beleza construída, né? Dá até gosto de ver. Ó, 77 graus, hein? Aí, que beleza. Pegou um pouquinho de calor a mais aqui, né? Por que que esse calor veio pra cá? Tá tudo certo. Adiabático, os canos adiabático. Ok. Aí, minha comida voltou. Aí, minha comida voltou. Que alívio. 23 mil. Tava tudo preso no carregador de transporte. Então vamos lá. Vamos colocar de volta aqui os dois armazenadores. E o que mais? E aqui, minério consumível, barrela. Mas só 100 kg em cada um. Tá bom. Vai trazer pra cá já agora, subir 10. E rapidinho eles colocam aqui. A comida voltando, que alívio. A comida ficou toda presa no, no, nos trilhos, né? Nesse cara aqui no carregador de transporte. Posso pôr pra subir um aqui de volta. E esse aqui, assim que entregar, eu ponho pra um também, pra eles não ficar repondo a barrela à toa. Ô, oh, aconteceu aqui? Tem outro lugar que eu tô armazenando barrela? Onde que é que eu não lembro? Eu não lembro. Ah, é aqui, não é? Tira a barrela. Aí, pronto. Agora nem... só ali agora. Isso. Subi um aqui. Já tá frio? Tá esfriando. Assim que começar essa troca de temperatura aqui, vai me ajudar. Subi um aqui agora. Limpo o chão. É... menos a comida, né? Mas a comida eles não têm pra onde levar. É, não tem pra onde levar a comida. E agora, eu trago os caras de lá pra cá ou deixo lá mesmo? E já levo direto a comida lá pra cima? E os ovos? É que aqui fica tão ruim, né, pra fazer automação. Só sobra um espacinho em cima. É, realmente não tem pra onde levar. Seis ovos de laga-larta. Tá quase dando tiro aqui, ó. Na verdade, não deu ainda porque eu não atirei, né? Pronto, Jana, vem fazer a pesquisa. Já tá vindo. Ok, beleza. Refizemos aqui o nosso... Os duplicantes estão ociosos, né? Estão meio sem ter o que fazer agora no momento. É um bom momento aí pra gente finalizar o episódio, né? É, temos quantos drecos aqui? 6 de 8. Só que tem um ovo aqui, então vai pra 7. E aí agora começa o show do caniço, né? Agora até que enfim, né? Começa o show do caniço, porque a produção vai ficar insana de caniço com dois desses aqui, já vai ajudar bastante. Tem que quebrar aqui também. Beleza, finaliza esse episódio por aqui. Ah, respirando aliviado. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Watching the air.